Fala aí, seus putos, beleza? Explorador, fica no nick. Pode pá, então. Eu tô aqui fazendo um vídeo pra vocês, um explorador que eu fiz, né? Eu fiz esse explorador aqui já pra, sei lá, que já fazia tempo que eu não tava postando um vídeo. Em breve eu vou estar lançando um vídeo de um cripto aí pra vocês, né? Beleza? Isso aqui eu vou trazer só esse vídeo só pra tipo no canal não ficar sem vídeo. Esse explorador que eu fiz aqui pra vocês. Beleza? Vocês abrem ele, né? Pode pá, vocês baixam, primeiro abrem. Aí beleza, aqui você dá um stop. Primeiro clica em stop, né? Vai que buga. Então você tá aqui, aí você coloca a mensagem, coloca assim. Tua mãe, até eu, vai. Vamos abrir aqui um bloco de notas, você vai falar da Skype, Facebook, galera. Tem um monte de coisa, tá ligado? Calma aí, vamos aqui, é o flood e clica. Aí vai começar a flodar, beleza? Tá vendo, né? Começa a flodar, dá stop, ele para. Beleza. Vou deletar isso aqui no celular. Vamos falar no Skype, né? Coloca aqui, excluído, velho. Eu vou colocar um número daqui que exclui o Skype, né? Que esse louco aqui. Vocês vêm, clica aqui no chat, não. Flood e clica no chat. Começa a flodar o chat, né? Vocês podem ver, tá ligado? Beleza, aqui deu porra minha. Vocês podem passar pra vocês verem, não tem Maori porra nenhuma, não tem troja, não tem nada nessa porra, beleza? Podem abrir a barra DNS aí pra trazer o que vocês quiserem, mano. Não tem, porque eu tô jogando link nessa porra, beleza? Então falou. Eita porra, buguei.